Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre Interblack do Gourmet. Pois é, até eu tive a queda para o Inter do Gourmet. Eu vou explicar para vocês depois da vinheta o que aconteceu comigo e é sobre esse assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Eu choro ou eu vou sorrir? Pois é, eu estava numa live um belo dia e estava acontecendo aquelas jogadas do Inter atualizar automático, né? O Inter do Gourmet, né? E quando eu assinei o Inter do Gourmet o ano passado, eu fiz essa jogada do Inter do Gourmet, eu era cliente Inter Week e eu consegui o Black naquela primeira rodada que o Inter lançou. E nosso canal ajudou aí centenas de milhares a terem o Black naquela ocasião. No segundo ano, nós fizemos ao vivo as jogadas do Inter Week, onde milhares de pessoas fizeram também. O Inter chegou a 100 mil novos investidores através do Inter Week. E nosso canal foi um contribuinte para o Inter também. E o que aconteceu no ano passado é que o pessoal tinha dúvida de como fazer para assinar o Inter do Gourmet. E durante a live, ao vivo, eu fiz a compra do plano Inter do Gourmet. Quando foi este ano, agora, eu não iria assinar o Inter do Gourmet, pois naquela ocasião eu estava morando em Sorocaba e lá até então nós não tínhamos restaurantes, eu tinha que ir para Campinas, São Paulo. E como eu mudei para São Paulo, eu também não dei atenção para o Inter do Gourmet, né? Pois bem, eu vi a fatura do cartão e eu falei, mas fatura do Inter, eu não comprei nada, né? E aí eu fui ver o Inter, naquela ocasião que eu falei com vocês na live ao vivo, eu não bloqueei o cartão do Inter, ele continuou ativo, sem estar bloqueado. E o Inter foi e, crau, ativou a promoção, a campanha do Inter do Gourmet comigo. Ou seja, eu fui renovado para o Inter do Gourmet. Pois bem, eu me mudei para São Paulo e eu comecei então a pesquisar alguns restaurantes. Falei, já que o Inter me cobrou e eu não tenho como voltar atrás, porque passaram-se 7 dias, eu não percebi isso a tempo. Então, a falha foi minha de ter deixado o cartão ativado, né? Então eu peguei e estou com o Inter do Gourmet ativo, né? Mas, me surgiu aqui uma situação muito legal que eu queria compartilhar com vocês através do Inter do Gourmet. Apesar do Inter, ele está focando aqui, né, na campanha Inter do Gourmet no seu aplicativo, né, deixa eu mostrar para vocês, eu também virei Inter One. Então o que acontece? Aqui no menu, vocês estão observando que eu sou o cliente Inter One. Para evitar problemas, eu tirei a imagem e o nome da gerente, que é um consultor advisor do Banco Inter, tá? Ocorre que quando você clica no Inter do Gourmet, ele vai mostrar para você, né, as localizações dos restaurantes, caso você queira, tá? Então, eu vou dar um exemplo para você aqui. Moema, tá mostrando vários restaurantes aqui em Moema, né? É fechado, outros estão abertos. E aí, pessoal, eu queria clicar nesses três risquinhos que você tá vendo aqui, ó. Aqui em cima tem três risquinhos, né? Você vai clicar nesses três risquinhos e vai abrir para você utilização e histórico, assinatura e pagamento, meus favoritos e como usar, tá? E o que eu vou mostrar para vocês? Utilizações e históricos, né? Nessa utilização e históricos, você vai ver que legal e o quanto você economizou com o Inter do Gourmet. Eu vou te explicar como que eles fazem o cálculo. Tá? Então você observa que desde o ano passado, quando eu fui no Inter do Gourmet, que eu falei para vocês, então vocês observam lá que eu, no dia 14 de março, foi quando eu comprei o plano e eu comecei a usar para mostrar para vocês como que era. Então, 14 de março, 30 de março, 12 de abril de 2022, 12 de abril de 2022, 19 de abril, dia 2 de maio, dia 2 de maio de novo, 8 de dezembro, vocês estão vendo aí que nesse período, tá, que vocês estão vendo aí,
foram os valores que eu gastei, que eu fui no restaurante do usando o Inter do Gourmet. E aí o que aconteceu? Naquela ocasião, eu falei para vocês, se vocês forem umas 5 vezes no restaurante, mais ou menos você mata a sua tarifa do plano Inter do Gourmet. Pois bem, quando você viu lá 14 de março, 1, 30, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 vezes eu fui em dezembro, até dezembro foi a última vez que eu fui, então 8 vezes no restaurante, a média do ano passado estava saindo em torno de R$70, tá? O restaurante completo, tá? R$70, tô falando com a bebida, tá? Só que a bebida não entra, mas aqui eu tô fazendo uma conta global, tá? Então, vamos tirar a bebida e vamos colocar só o alimento, R$50. Então, 50 mais 50 são 100, tá? Então, 100 vezes 8 daria R$800, tá? E aí, é dividido por 2, né? Porque você vai dividir por 2, porque você ganhou outro prato. Eu paguei 400, tá certo? Então, mais ou menos isso para você entender. E aí, o que aconteceu? Eu, naquela ocasião, era 350 o plano Inter do Gourmet. Então, só de eu ir para o restaurante e ganhar outro prato grátis, eu zerei aquela tarifa que eu paguei, 350. Ou seja, me sobrou ainda R$50 de crédito, só para você ter uma ideia, tá, do plano. Então, quando você usa o Inter do Gourmet, você zera a mensalidade que você pagou. Aquela taxa anual de 350, ou 399, ou R$450, que agora é o valor. Tá? Pois bem, quando foi este ano, eu falei, já que me descontou, eu vou para cima, tá? Então, no dia 29 de maio, quando eu percebi, eu fui e usei. No dia 3 de junho também, 4 de junho também e 4 de junho de novo. Ou seja, Osso é um restaurante, tá entre os 50 maiores da América Latina. Pina Restaurante, também é italiano. Parrilha também, voltado à comida argentina e tal, né? E All In é uma hamburgueria muito famosa no Itaimbibi. Então eu fui nesses restaurantes que eram conhecidos no Itaim, que é muito bom, tá? Então eu fui nesses 4 restaurantes aqui. Só para vocês terem uma ideia, o total que eu economizei até agora com o Inter do Gourmet, o valor chega a R$804,58. Isso não significa que esse dinheiro veio para mim, não. É que, como que eles fazem o cálculo? O prato que eu pedi, né, custa do cardápio do banco. Geralmente o restaurante coloca alguns pratos selecionados para o Inter do Gourmet. Então imagina assim, que o prato custa R$100. Então, se você pedir um prato de R$100, o outro prato é de graça. Imagine que o prato seja R$80. Você pede um prato de R$80, o outro é de graça. O prato é R$50, o outro é de graça. Que nem essa hamburgueria, o lanche custava R$28, o outro é de graça. Então você imagina, R$28 um hambúrguer, por dois, seria R$14, né? Então, o segundo prato é o valor que você economizou, tá certo? Deu pra entender? Pois bem, o Inter, ele informa que eu tive uma economia de R$804, somente nesses restaurantes. Então, nós estamos falando de 1, 2, 3, vamos pegar aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10... 11, 12. 12, 804 por 12, nós estamos falando de uma média de R$67 o prato. Não é caro. Se você vê que você foi num restaurante legal, tal, que é interessante, acaba sendo vantajoso, né? Então você viu, ó, a média do prato é R$67, baseado ao desconto que eu tive. Então, gente, por mais esse ano, como aconteceu essa situação, né, no caso da ativação automática, eu vou manter aqui agora, então, esse ano, e para o ano que vem eu penso se eu vou renovar ou não, tá? Mas aí eu vou estar mais esperto, porque como eu deixo bloqueado, e eu acho que eu não vou precisar mostrar para vocês de novo, ao vivo, né, o cartão, eu acho que eu não vou cometer, talvez, esse erro de manter desbloqueado o cartão, tá? Mas, de antemão, a princípio, eu não tive nenhum prejuízo. Pelo contrário, se você pegar R$804 dividido por 2, você vai ter lá 804 por 2, eu tenho R$402.
O plano atualizado do Inter, o ano passado foi 350 e esse ano foi 399, ou seja, R$749 menos R$804, ou seja, eu estou no lucro ainda com o Inter do Gourmet. Ou seja, renovação automática, dia 24 de março aconteceu, R$399 e o ano passado R$350. Então, gente, quando você usa o Inter do Gourmet a seu favor, é válido. Agora, quando você assina o Inter do Gourmet apenas para ter o Black, aí terá que fazer outras contas, tá? Então, como que você vai ter o Black do Inter? Deixa eu explicar para vocês. Você vai receber esse cartão quando você abre uma conta no Inter, né? Seja ele no débito ou no crédito. Vou falar dos dois lados para vocês. Imagine você receber esse cartão somente com débito. Você pode ter o Black do Inter através do Inter do Gourmet também, com crédito. O Inter, ele tem um investimento chamado CDB Cartão de Crédito e Poupe Cartão de Crédito. Vamos supor que você invista R$600, ok? No cartão de crédito do Inter. E você vai, então, no caso Inter do Gourmet, e assinar o plano. O valor que vai aparecer para você aí, R$450 é o valor máximo, né? Vamos supor que o Inter faça por R$450 para você. Então você vai comprar o plano por R$450, né, com o seu cartão já ativado no crédito através do seu investimento. E você investiu então R$600 e pagou R$450, sobra para você R$150. Esse R$150, ele será o limite do seu cartão de crédito no débito, tá? Em 7 dias disponíveis para você, o cartão Black, ele já estará pronto para você solicitar. Então em até 7 dias úteis, o cartão Black do Inter vai estar disponível para você solicitar ele e mudar do Gold para o Black. Isso quer dizer que o cartão Gold eles inativam e manda para você uma via Black, tá? E o mesmo acontece se você tiver o Platinum, da mesma forma, tá certo? Bem, a outra forma é, vamos supor que o banco te dê lá R$1.000 de crédito e você assina o plano Inter do Gourmet. A mesma coisa, você vai pagar R$450, o plano é R$450, o seu limite é R$1.000, vai te sobrar R$550 para você. Em até 7 dias úteis, o cartão será transformado em Black. Vai estar disponível um pop-up para você pedir o cartão Black. O cartão Black chegando, o seu cartão Platinum ou Gold, ele é cancelado. A nova via do Black chega na sua casa, tá certo? Leandro, você recomenda fazer isso então? Se você entendeu toda a minha analogia que eu fiz com você aqui, referente à minha situação, e isso vai de encontro com o que você pensa, você tem interesse, e você realmente vai usar o Inter do Gourmet, vale a pena fazer essa mudança. Porque a anuidade seria do cartão, teoricamente, R$450. Porém, se você amortizar isso igual eu amortizei, você não pagou nada. O plano saiu de graça para você. Agora, se você na sua cidade não tem Inter do Gourmet, mas você está doido para ter um cartão Black com 6 acessos no Lounge Key por R$450, e você viaja 2 ou 3 vezes, 4 vezes no ano, vale a pena fazer o plano Inter do Gourmet. Por quê? Porque só a entrada em uma sala VIP custa US$32, vezes 5, são 160, vezes 4, são 640. Então é mais barato você fazer o plano e pagar 450 do que pagar 640. Só que você pode fazer 6 vezes, você pode ir em 6 salas VIPs, né? Então quer dizer que nós estamos falando aqui de 160 vezes 6. Teoricamente, 960 você teria que desembolsar para acessar 6 salas VIPs se não tiver o programa Lounge aqui, tá certo? Então, faça essa conta, veja o quanto você precisa ter o cartão Black e de que forma que você vai usar o Inter do Gourmet ou os acessos às salas VIPs. Lembrando que agora o Inter tem pontos no seu cartão de crédito, tanto pontos quanto cashback. O Black pontua 2, a cada R$2,50 ele pontua 1 ponto. O Black Win, a cada R$2, 1 ponto. O Platinum, a cada R$5, 1 ponto. E o Gold, a cada R$10, 1 ponto. Tá certo? Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vamos nos abraços, então. Rodrigo Santos, um grande abraço. Marcos Mateus, um grande abraço. Esdra Silva, um grande abraço. Marcelo Cassini, um grande abraço para você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.